Júlia, eu sonhava com ela antes mesmo dela existir. Eu sempre tive um grande sonho de ser pai de uma menina. Uma menina que, a partir de hoje, ela começa a viver uma nova fase da vida dela. Você já tem um caminho que nos orgulha, que nos deixa feliz, nos presenteia cada dia com seu gesto carinhoso, amoroso, de filha. Então, assim, gente, eu só tenho mesmo a agradecer a filha que você é. É uma menina de uma alma maravilhosa. E eu te amo, a minha alma ama a sua alma com amor divino. São laços indissolúveis na nossa vida. Nós vamos estar unidas para sempre, porque somos presente de Deus. Que você continue trilhando no caminho do céu. Eu vou estar sempre junto com você, porque na vida não tem outro caminho a não ser o caminho de Deus. Trilhe ele e eu vou estar sempre do seu lado. Te amo. Agradecer a todos vocês que vieram aqui e aos meus papais que fizeram tudo isso se tornar realidade. Gente, muito obrigada por terem vindo, eu amo cada um de vocês e vamos aproveitar a festa. Música.